Eu vou apresentar para vocês um projeto que eu fiz a pedido dos moradores dessa casa, que fica num condomínio, e uma das coisas que foi pedido que fosse preservada a natureza. E que a parte da piscina seria integrada com o espaço gourmet. Esse espaço gourmet, nós usamos os móveis da Artiforma, porque eles são fabricantes de móveis casuais e são de excelente qualidade. O design é de excelente conforto e acabamento esmerado. E também tem um excelente custo-benefício. Essa área gourmet eu projetei com a condição de dar acesso à parte da piscina. E usei outros materiais, inclusive no forno para pizza foi usado um material, esse material imita o granito, é um material ecológico. Como vocês estão vendo, os móveis foram escolhidos por mim e pela proprietária da casa. Ela também ajudou na escolha dos móveis e os adornos aqui foram comprados na Vênica. Aqui eu aproveitei, coloquei um balcão e para as pessoas ficarem mais bem acomodadas, eu fiz essa mesa de granito e coloquei as cadeiras de fibra sintética, que dá um conforto excelente para as pessoas. Usei também a pastilha preta com o granito preto. Na parte externa, também foram, como vocês estão vendo, são os móveis da Artiforma, todos, e com as espreguiçadeiras em tela sintética, tudo ecológico. Aqui eu optei por esses bancos mais altos para atender a este balcão, que é mais alto. Lá na parte da piscina, eu usei também uma mesa para acomodar as pessoas, todas as pessoas, porque aqui nessa área não comportaria a família e os amigos que aqui vêm todo final de semana. Usei dois ombrelones também para dar maior conforto e prazer para quem vem aqui nesse ambiente. Na área da piscina, eu usei também uma poltrona Orbis redonda, que é muito confortável e aconchegante ao mesmo tempo. Eu queria salientar também que a base da mesa que fica do lado da piscina é do mesmo material das cadeiras. E o tampo para dar uma de vidro para dar uma leveza. Então, como vocês viram, eu usei basicamente todos os móveis da Artiforma, porque apesar da qualidade deles, eles podem ficar no tempo e tem uma excelente qualidade e um custo-benefício excelente. E espero que as pessoas dessa residência aqui aproveitem bastante junto com seus amigos e desfrutem desse ambiente que é bem acolhedor para todo mundo.